O Tribunal Regional Eleitoral contabiliza um custo de mais de 2 milhões de reais, um custo, na verdade, para o trabalho da Polícia Militar e da Guarda Municipal de Teresina nas eleições em todo o estado. Serão mais de 3.500 militares e guardas civis municipais atuando. Eu vou voltar a falar ao vivo com a repórter Gorete Santos, que tem mais informações acerca da distribuição desse efetivo para garantir a segurança do pleito. Bom dia novamente para você, Gorete. Bom dia novamente, Thiago, a você e a todos. Olha, 90%, né, da corporação vão estar disponibilizados para a justiça eleitoral quando o pleito chegar, né? Pelo menos um policial em cada local de votação, oficiais também junto à Justiça Eleitoral. A gente vai trazer mais informações, detalhes desse plano que está sendo articulado com a Justiça Eleitoral, agora com o comandante da Polícia Militar do Estado do Piauí, o Coronel Lindomar Castilho, trazendo para a gente outras informações. As eleições municipais, elas têm características muito peculiares, comandante, normalmente ânimos mais acirrados também. Essa operação deste ano, ela segue moldes semelhantes às já realizadas aqui no estado do Piauí ou outras estratégias? Bom dia. Bom dia, Gorete. Bom dia, Thiago. Bom dia, Cidade Verde. Você disse tudo aí, viu, Gorete? Na verdade, essa eleição municipal, de fato, ela é um desafio maior, né? Os ânimos realmente são mais acirrados, né? A temperatura no município é maior. Então, tem que ter um cuidado também redobrado, né? Nós temos orientado muito os comandantes nesse sentido, né? A gente realmente está muito atento a toda a ocorrência que possa acontecer no município. E estamos monitorando cada situação em determinado município, né? E já estamos enviando oficiais desde já para aqueles municípios que necessitem já um acompanhamento mais de perto, desde agora. Mas ontem, nessa reunião que tivemos com o TRE, nós finalizamos a apresentação do nosso plano. Já está construído, né? Vamos agora só executar. Basicamente executado quase que todo na semana das eleições, a partir do dia 12 de novembro, na quinta-feira que antecede as eleições, com o embarque da tropa aqui em Teresina, para reforçar os municípios, né? Nem todos têm contingente suficiente para atender a demanda, mas com certeza terão reforço para garantir a segurança de cada pleito. A lógica do plano é para cada local de votação, pelo menos um policial militar. Então são mais de 3 mil locais de votação, se não me engano, 3.362, se não me engano. Então para cada um desses 3.362 locais de votação, terá pelo menos um policial militar. Além disso, teremos ainda auxiliar destacado para cada município. Então dos 203 municípios que tem no interior do estado, região metropolitana interior, todos eles terão pelo menos mais um oficial para comandar, para coordenar esse policiamento, para estar mais próximo ao juiz eleitoral, ao Ministério Público e aí atender as diligências que forem necessárias para executar bem este plano. Então é nessa lógica aí que nós estamos encaminhando todo o plano e aguardamos que logo no início a gente possa realmente garantir tudo isso como resultado positivo. Bom, Coronel, a gente tem visto sempre nessas operações com bastante efeito. Por outro lado, a gente tem visto nas últimas semanas uma onda de crimes muito violentos, né? Especialmente aqui em Teresina. Nesta semana, por exemplo, explosões de autoatendimento lá em Miguel Alves também, atentado a policial militar, atentado a motorista de ônibus, arrombamento de cofre em farmácia, invasão de supermercado, enfim, uma série de crimes violentos que tem assustado bastante a população. O que compete à Polícia Militar, o que está sendo feito para tentar minimizar esses efeitos tão desastrosos? Coreia, tudo que você falou é verdade, sabe? Mas também é verdade que a PM tem trabalhado muito, sabe? Eu acho que até de forma dobrada nesse período. Se você somar as apreensões feitas nesse período aí de pandemia, ela é superior do ano passado. Só para você ter uma ideia, no último fim de semana foram mais de 22 armas de fogo apreendidas aqui na capital. Então isso demonstra também esse empenho permanente da polícia. Inclusive fizemos uma apreensão de uma mala completa, cheia de explosivo, aqui na região do Disseu. Então isso é para demonstrar essa atenção que tem do policial militar todos os dias, né? Agora também não podemos esconder, tem muitos marginais foram, infelizmente, estão nas ruas por conta da pandemia, né? A ordem judicial, né? A legislação também nesse sentido. Então nós temos que conviver com isso e o que nos cabe aqui, como policial militar, é trabalhar e trabalhar muito, né? Fazer operações, diligências, prender, enfim. O que temos feito, tá? Então, na medida do nosso esforço, tem sido feito isso todo dia e eu quero aqui render minha continência, minhas homenagens a todos os policiais militares que saem todo dia às ruas para esse patrulhamento arriscado que é, mas prendendo, abordando, enfim, fazendo aquilo que é possível fazer pela Polícia Militar. Então, todos
os policiais que estão hoje no primeiro batalhão, no quinto, no sexto, no oitavo, no nono, enfim, no BP Rony, no BOP, todos os policiais estão por aí na cavalaria, que todo dia estão nas ruas, patrulhando, prendendo, abordando, e eu vejo isso todos os dias, né? Acesso aqui as mensagens do Copom, acesso aqui os grupos dos policiais militares, às vezes, infelizmente, a imprensa não tem como cobrir tudo isso, mas o que nós temos todo dia são resultados positivos. Do mesmo jeito que você falou aí, dos crimes que aconteceram, né, mais recentemente, como você citou aí de farmácia, supermercado, no caso do Carvalho, você veja que lá no Carvalho, foi por volta de 22h30 horas, né? 10 minutos depois estavam tudo preso. Então isso demonstra exatamente esse empenho permanente da Polícia Militar. E aí, com todo o crime, aqui no Piauí, Tiago, não fica crime impune. Pode ter certeza que todos esses marginais que explodiram, por exemplo, a agência de Miguel Alves, pode ter certeza, daqui a pouco, nessa integração Polícia Militar e a Greco da Polícia Civil, daqui a pouco serão todos também, mais uma vez, na cadeia. A gente espera. Muito obrigada, Coronel Lindomar Castilho, ele que é comandante da Polícia Militar. Vai lembrar também, né, Tiago, que infelizmente a Polícia Militar teve muitas baixas durante a pandemia. Muitos policiais tiveram que ser afastados por participar, por serem do grupo de risco. Outros, infelizmente, acabaram morrendo, né, outros aposentados também, Tiago.